Fueron 3-0 con el Vega Bay. Ya, yeah, pero voy a acabar 3-0, Vega Bay es muy bueno, pero no importa sacar basta cosas de Vega y me queda de para mucho danco ayer con Tiki Lata ayer. Y toca a ver prestar de manera con más perto y rendimiento Tiki más bueno. Pero ya, yeah, cuando pasa en fútbol, no estoy bien preparando, falta 3 semanas ainda. Me queda que, a pesar de 3-0, nós podemos ver que o resultado importa mais, importa menos, mas eu quero muito na a luta, até caminho que não pode, e eu quero que o 3-0 a refletir que o toque é pior do que o cansaço, vai ter o cansaço de viagem. Porta outra mais, de boa vista como capitão do terreno, com a bomba ar que terá desenvolvido a partir. Fulha Vega, nós saímos de aquele câmbio, hopi, nonchalant, de uma forma que nós queremos, nós temos uma tarefa e nós queremos nós mesmos futebol. Nós, como a gente chama, nós rubianos, que é assim, o que nós queremos. Isso é nosso bichagem, nós não mantemos nós mesmos na tarefa. Em 10 minutos, nós saímos 2 gols e não se realizar, epa, e não está indo bom. Depois de 35 minutos de cabeça de primeiro tempo, ela vai roubar mais melhor. E até com de dois tempos bem, nós saímos dois mais. E ela não vai muito bom tampouco, mas o toque tem sua parte boa. Com respeito para o contrincante, o Diário Miranda, que o toque não está outra rota de bala, roubar mais, saliendo de um toque, de um ataque e abrindo espaço e brincando bala como trupas. Com a boa mesma experiência, você quer ir para o terreno? Nós somos com a Trinidade. Esse aí não está outra teira, a walk na nivela subi hopi, de um tique tempo assim, na subi na. É parte de tocamento quando a gente sai e fez na felta, nos mete a duna não, passou nos tareta, sac, então desceu nos topone pressão. Mas não tem de na defesa com um ambulante defensivo, não tem liberdade para tocar. Mas agora não vindo em nos felta, nos tareia de pressionar, e não está outra muito bom de nos banda, que é o que não tem extra oportunidade com a gente sair. Buraco na libra e ninguém tem o passo. Se nós vamos medir com Cuba, nós vamos medir com qualquer país da nossa região. Cuba, pensamos que não teria um bom nível, comparado com a entrada na Trinidade, o nível sube, mas me quero sim, que me estamos com algum falta, que não está outra black bar para emocionar ou para outra renda, mas para mim sim, está um black bar que tem caminhando com nós para trabalhar e nós para fazer melhor papel de outro próximo compromisso. Não? Em certo momento, mostra que tem algum jogador que tem que perder em terreno. Como é que você vai? Eu não me acostumo ainda. Vamos, por exemplo, tem um grupo de multidão, um grupo novo, que vai treinar. Mas eu quero que seja algo que não seja papel de staff, papel de multidão. E eu quero que seja um caminho que tenha caminho para trás, para a direita, não me aplicar para trás, para a direita, para a multidão também, para o próximo compromisso.
bal largo na di parte Bolsonaro. Esse aí tá nos startupando, nos tem Duncan Ilante com Hopi Speed. E não tá outra por assim nada, né? E não pode, por meio tempo, mandei nos sábados que era um nosso futebol toca, com um futebol bonito, mas o homem não sabia alisar que nós tínhamos o Duncan, bala largo na comissa bem e não tinha bom marcado. Então tá muito legal para nós. E depois que o Duncan na sala toca, opta para seguir um bala largo. Sim, sí, ela sai ali, toca para ter um delanteiro com o Speed, com o Jean-Pierre, e nós fazemos uso de Jess Toch, e ela vai um pouco mais melhor com o Duncan da NFL. Você quer me servir a fazer a usação para a próxima partida? Esse é seguro que sim, nós estamos treinando amanhã, de treino nós temos que, primeiro que nós bifel, nós temos que comer para fazer um striking, com aqui que está o nosso plano para a next week, para nós treinar, e de treino, vou estar aqui que está o de malo, bom e malo, e vou estar trecha lang pa inaks wega bin mi hope pa demo concepto ko ata ota e fault mas grande ya e fault mas grande ta ota ku ta kumisa na komunikasyon komunikasyon bi pa fel bisis eta bin na nos mes ku ta konsentrasyon pa e wega e dos ni te dos ku ta matabo manebo sali fe click down